comer nada com fermento, tinham que comer um cordeiro, né? E tinha que ser realizado uma reunião de família. Então, o relacionamento entre Deus e o povo estava também baseado aí, era isso que ele buscava. Tipo o cordeiro sacrificado, tipificou a morte, né, dada por Cristo, que caiu por Cristo pelo pecado. O pão ágil, que é o pão sem fermento, sua vida sem pecado, da qual os crentes se alimentam, e nós temos então a base da nossa reflexão. Então, o povo tinha isso quando a gente traz para o Novo Testamento essa visão desta festa. A terceira festa é a festa das primícias, né, segundo dia dos pães ágeis, geralmente acontecia no domingo. O objetivo, dedicar ao Senhor toda a colheita da terra em que habitavam, deveriam ser gratos por tudo aquilo que eles colhiam, tudo aquilo que eles ganhavam. O ritual era os moros das primícias, né, selecionados no décimo dia, eram movidos em oferecimento ao Senhor no dia 16. O que eles faziam? Tudo aquilo que eles plantavam, eles tiravam uma parte e levavam para o tabernáculo para ser ali então oferecido a Deus. Mais tarde os grãos passaram a ser colhidos. Antigamente era tudo feito na hora, era do jeito que estava. Depois eles fizeram de uma maneira mais esmiuçada, detalhada desse sacrifício. O tipo que representa Cristo, né? A ressurreição de Cristo como a premissa da ressurreição. Apesar de muitos homens como Lázaro ter ressuscitado, nós vemos no Velho Testamento o filho da viúva que Elias ressuscita, mas nós temos como marca principal das primícias aquele que ressuscitou e viveu para sempre, e hoje vive para sempre, é Jesus. Então ele é a primícia da ressurreição. Lázaro foi ressuscitado, mas morreu de novo. Senão Lázaro estaria conosco hoje, né? Mas Lázaro passou novamente pela morte. Jesus não, passou da morte para a vida e está hoje conosco, vive e reina eternamente. A festa do Pentecostes, uma festa mais falada, né? A gente vê isso lá em Atos, né? Quando acontece aquele burburinho todo, acontece uma festa principal, que é a festa de Pentecostes. E era uma festa que durava uma semana. O objetivo, agradecer a colheita de cevada, dedicar a próxima colheita do trigo, lembrar o livramento lá da escravidão do Egito. O ritual era reunir os homens em frente ao tabernáculo, apresentar ao Senhor dois pães levedados como alimento diário e mostrar a liberalidade com o pobre. Eles tinham que fazer isso, aí a gente entra naquela questão que a gente falou semana passada, de anistia, né? Quando havia a festa de Pentecostes, muitas vezes coincidia com aquela anistia dos 7 anos, né? No 7º ano você tem que pagar tudo, liberar o escravo. Aí entrava normalmente na festa de Pentecostes. Tipo, os dois pães tipificavam a dupla colheita do Espírito Santo. Quer dizer, a transformação do homem, que estava no pecado e agora se torna livre do pecado, das primícias da igreja, a oferta que a igreja dá, e mais tarde do Israel de Deus, né? Onde todos nós faremos parte do povo de Deus. Isso a gente vê então na festa dos Pentecostes.